Opa! Oi, boa noite. Boa noite. Tudo bom? Tudo bem? Vamos saber se respeitar o Augusta. Boa noite. Boa noite, tudo bom? Tá bom. Vou por aqui. Então, aí a gente pode se pedir lá, lá na. No central, no centro. É lá na Vila Maria Baixa. Esse horário é tranquilo, né, moço? É, não. A gente hoje eu vou até passar por aqui, ó, que a gente já sai lá direto. É um atalho. Nossa, é meio escuro. Mas é tranquilo, eu moro aqui perto. Agora, se quiser, a gente pode passar pelo caminho. Não, tanto faz. Não, pode ir. Isso aqui é mais rápido, melhor ainda, a gente tá meio atrasado. Mais rápido e sai mais barato. Ah, então tá bom. Eu tô tudo lá. Eita, peraí. Que isso? Ué. Aqui é uma. Não só? Não, gente, não. Não sei, eu vou. Peraí. Não, deixa eu ver se eu. Não, talvez a gente consegue passar, deixa eu ver aqui, peraí. Não, não. Ai, tem como. Medo. Aí aqui é tudo escuro, meu Deus. Acho que não vai ter jeito mesmo. A gente vai ter que dar a volta. Tá. Melhor. Henrique, fecha! Ai, meu... Eu não sei dirigir, sabe? Ai. Meu... Meu... Socorro!